Boa noite a todos. Primeiramente, quero agradecer a Deus por esta vitória e a todos que confiaram no meu trabalho. Aproveito para parabenizar Caíras por seus 58 anos e desejo boas festas a todos. Parabéns, Caíras. Parabéns, Caíras. 58 anos de emancipação política. Estou muito feliz por ter nascido aqui, ser morador aqui, criado aqui e mais uma vez fazer parte da administração junto com o Jarcinho e os vereadores e todos mais os funcionários da prefeitura. Para Caíras continuar sempre a crescer e prosperar. Desejo a toda a família caireense um feliz 2017 e no coração de cada um toda a paz de Cristo e muita saúde a todos. Parabéns, Caíras, por 58 anos de emancipação política. Agradeço a Deus por morar nesta cidade maravilhosa. Peço a Deus que abençoe a todos os caireenses grandemente. Desejo um feliz 2017 com muita paz, saúde e felicidade para todos. Boa noite, amigas e amigos. Eu sou o Alemão da Barroca, sou um dos novos vereadores eleitos. Venho aqui parabenizar a nossa cidade, Caíras, pelos seus 58 anos de emancipação política e administrativa. Sou feliz por morar nesta cidade, onde estou há 28 anos. Quero agradecer primeiramente a Deus e a todos vocês, cidadão caíreense, e dizer que honrarei essa conquista e farei o melhor possível para todos os caíreenses. Desejo a todos um feliz Natal e um próximo Ano Novo, de muita paz e saúde e muita felicidade a todos. Caíras comemora 58 anos de idade e estamos de saída, mas temos a certeza do dever cumprido com essa cidade tão maravilhosa. Quero agradecer a vocês todos pelo carinho demonstrado a esse vereador e a minha equipe composta como Pedro Sobral e a Alcimara. Deixamos muitas coisas feitas nessa cidade. Isso é que nos deixa tranquilo. E vou deixar um exemplo, só um exemplo, do nosso Teatro Municipal, que será inaugurado amanhã. Foi pedido deste vereador para homenagear a todos aqueles que amam a cultura na nossa cidade. E o nome também, nada poderia ser tão justo. Teatro Municipal Maestro Sérgio Valbuza e também homenageando o grande professor José Branco Zuglian. Esta foi uma das obras que foi pedida pelo vereador Álvaro Berti como um presente para a cidade de Caíras. Quero agradecer a todos os companheiros que estiveram comigo no Legislativo Caíreense. Bons saíram, mas bons estão chegando. Por isso eu quero agradecer muito ao Dr. Roberto Amamoto, agradecer o vice Jarcinho, que comporam conosco esses 8 anos de trabalho, e parabenizar aqueles que vão continuar. Parabenizar o prefeito agora eleito, Jarcinho Romero, parabenizar o vice-prefeito Adriano e parabenizar os vereadores, que tocarão para frente aí mais 4 anos de labuta. Caíras merece sim ter pessoas tão dignas à sua frente, numa política tão complicada que estamos vivendo. Mas, como diz o grande ditador, a vida segue e com ela seguiremos. Estaremos sempre juntos por aí, na cidade, nas ruas, conversando e tentando ajudar a todos, como sempre gostamos de fazer, ajudar o próximo. Muito obrigado a todos aqueles. E diz um ditado também que muito melhor do que ganhar uma eleição é saber que pude contar com 1000 amigos, 1000 votos. Muito obrigado por eles e parabéns, Caíras. Parabéns mais uma vez pelo seu crescimento, pela sua beleza e por sempre ser um bom e um grande foco dentro da nação brasileira. Obrigado a todos. Primeiramente, quero parabenizar a nossa cidade pelos seus 58 anos de emancipação política e administrativa. Aproveito também a oportunidade para agradecer a minha família, a minha equipe de trabalho, a população que me confiaram para continuar na vereança por mais 4 anos. Desde já, me comprometo a continuar trabalhando para a melhoria de nossa cidade. Quero também desejar a todos um Feliz Natal e um 2017 com muita paz, muita alegria e muito sucesso. Eu sou a terceira geração da minha família participando ativamente da política caíreense, participando ativamente na luta para um desenvolvimento ordenado e melhorias para os nossos munícipes. Neste quarto ano de mandato, tive a oportunidade de conhecer e aprender mais sobre a cidade que nasci
e cresci. Dos bairros Laranjeiras até a Vila dos Pinheiros, cada pedacinho que passo, me encanta ouvir histórias de moradores que chegaram em nossa cidade junto com a emancipação e que guardam na memória e fazem questão de dividir a história do crescimento de suas ruas e bairros. É uma honra fazer parte dessa história, é uma honra poder contribuir para o processo de desenvolvimento desse glorioso município. Minha querida Caieiras, parabéns pelo seu 58º aniversário. Minhas amigas, meus amigos, eu sou o vereador Lagoinha. Quero parabenizar a nossa querida cidade de Caieiras pelos seus 58 anos de emancipação político-administrativa. Com a experiência de teu passado, temos um presente cada vez melhor. Um passado de glórias, um presente de desafios, um futuro promissor. As lutas de teu passado edificaram este nosso belo presente. Parabéns, Caieiras! Gostaria de aproveitar a oportunidade para agradecer os 2.559 votos que obtive nesta última eleição. É uma satisfação imensa poder representar a população caieirense por mais 4 anos. Obrigado, Caieiras! Para mim, é uma honra ter sido eleito em primeiro lugar, com uma votação recorde na história de nossa cidade. Me orgulho muito em poder estar por mais 4 anos lutando pelos direitos de toda a população caieirense. Muitíssimo obrigado do fundo do meu coração. Desejo a todos um Feliz Natal e um 2017 de muita paz, saúde e realizações. Abraço a todos e fiquem com Deus.